Fala rapaziada, estamos aqui com mais vídeo pro canal Aventura de Japaraíba. No vídeo de hoje, gente, fizemos um fogo aqui, ó, na frente de casa. Vamos estar assando os milhos verdes. Aqui, ó, um fogo. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Eu vou descascar o milho agora, que tá aqui nessa bolsa, ó. Tem até alguns milhos. Já descasquei um que tá aqui dentro. E ao decorrer do vídeo eu vou estar mostrando aí pra vocês. Desde já, peço para você deixar seu like, compartilhe o vídeo com seus amigos e se inscreva no canal. Vamos lá que agora eu vou descascar esses milhos aqui. Os milhos já estão por aqui, pessoal, ajudando também, ó. Gui também tá aqui, né, Gui? Vou estar pedindo agora pra Sônia gravar aqui. Eu descascando o restante. Vamos lá. O milho, pessoal, é bem pequenininho, mas ainda dá pra aproveitar. Vou colocar eles aqui dentro do balde. Passando milho. Passando milho? Passando. Aqui, ó. Passei. Não dá pra tirar, ó. Já tem alguns aqui dentro. Tem outros na bolsa, pode passar, vou testar todos. Aqui já tá anoitecendo, pessoal, já mais de 5h30. Quase 6 horas já. E usar tá no lugar. Esse aqui, pessoal, tá meio falhado, que aqui a gente conhece quando ele tá assim de banguelo. Tá bem novinho também, ó. Mas também serve que os meninos comem. Presta. Sabe como funciona aí? Ué, cadê todo o milho? Aqui, ó. Eu não vou tacar, eu não vou tacar esse. É? Porque é mais pequeno. Porque é pequeno. Esse aqui também, gente, ó. Tá bastante falhado. Vou pegar esse. Porque é mais pequeno. A fogueira tá carregando nesse fio. A fogueira. E E é isso aí, gente. Foi o tanto de milho aqui, ó. E vamos estar com um ali ainda pra o que é descascar. esse verde? Ao decorrer do vídeo aí, vamos estar mostrando pra vocês. Nós já assando ele aqui. Isso. Enquanto a lenha tá queimando aqui, pessoal, eu fui ali dentro colocar o fuscudinho no fogo. Mas já voltei aqui agora. Tá fazendo brasa já lá embaixo, como vocês podem ver, ó. E o milho tá ali no balde, só esperando. Vou colocar aqui. E é isso aí, gente. Se você gosta desse conteúdo, desse tipo de conteúdo, deixa aí no comentário. E desculpa, pessoal, por não estar trazendo vídeo frequentemente para vocês. Também, pessoal, estamos pensando em desistir. Pois agora no final de outubro, quase no final de outubro, dia 24 de outubro, Aqui. faz um ano que nós estamos gravando aqui pro YouTube. E o YouTube dá só 365 dias, né, para bater a meta de inscritos. Mas, infelizmente, acho que não vamos conseguir daqui pro final de outubro. Já estamos aqui agora no... Acho que hoje é 13 de setembro, né?
Não sei se vamos conseguir bater a meta de inscritos. Agora que estamos com 400 e alguma coisa. Falta bastante ainda, né? Mas se Deus quiser, vamos conseguir. E vamos estar trazendo conteúdo aqui pra vocês. Também, gente, Painha tá com um canal também aí no YouTube. Ele começou a gravar essa semana. Vídeos muito legais, pessoal. Fazendo queijo, mostrando o dia a dia dele lá no trabalho. Vou estar deixando aqui na descrição do vídeo o nome do canal dele, o link para vocês que se interessar ir lá se inscrever. Bastante legal, viu, gente? Ele faz queijo, cuida de animais, tira leite. Também tem as hortas lá embaixo. E ele tá começando agora no canal. Vocês que são aqui do canal da gente, que quiser acompanhar ele também, lá no canal dele, sejam bem-vindos lá. Vou estar deixando aqui na descrição do vídeo o nome do canal dele. E vamos ajudar, né, pessoal? Nós já crescer aqui no YouTube. Como eu falei pra vocês, temos só até agora o mês de outubro. Vou bater a meta. Se não batermos a meta, vamos flopar o canal, né? Não vamos ter conseguido bater a meta que o YouTube pede, que são 1000 inscritos em 365 dias. E é isso, pessoal. Se vocês querem ajudar nós a bater a meta, compartilhe nosso canal aí para seus amigos. Vocês que estão chegando, sejam todos bem-vindos. E vocês que estão, continuem no nosso canal. Vamos estar dando o nosso máximo aqui para vocês. E o nome do canal do Painha aí, pessoal, é Raízes do Interior. Mas aqui abaixo eu vou estar deixando para vocês a descrição do canal dele. Compartilhar com vocês aí para você estar se inscrevendo lá, quem se interessar, né? E é isso aí, vamos estar esperando ali fazer brasa. Já tá quase perto de fazer muita brasa, para estar mostrando para vocês. E quem gosta aí, gente, de um milhinho assado, milhinho cozido, como só tinha só esses aqui, vamos colocar pra assar. Não tá colocando pra cozinhar hoje não. Mas é muito gostoso, né, pessoal? Um milhozinho assado. São meio pequenininhos, gente, ó. Mas são bem bonitos e dá pra comer, viu? E é isso aí, até daqui a pouco. Guigui tá aqui mais eu, pessoal, facinha. Isso. Diga assim, pessoal, deixa o seu like, diga. Pessoal, deixa o seu like. Bom, pessoal, como vocês podem ver, já coloquei o milho aqui pra assar, ó. Tem bastante brasa. Está bem quente. Inclusive, eu acho que já tá bom de virar, viu? Ó. Vai assar bem rápido. Está bem quente aqui o fogo. Foi bem rápido, viu, gente, para assar aqui, ó. Como está bastante quente. Assou bem rápido. Olha, gente, tá ficando bem assadinho, ó. Eu vou dar outra virada aqui. Mãe acabou de virar, mas tá começando a estralar novamente. Bom, pessoal, assou bastante o milho. Tem uns assados aqui. Já coloquei outra remessa aqui de novo. Mas estão quase bons. Bom, gente, estamos aqui trazendo para vocês o resultado final. Só falta só alguns ali assar mais um lado. Aqui já tem uns assados, ó. E é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Peço a você deixar seu like, compartilhe o vídeo com seus amigos e se inscreva no canal. Já está bastante de noite aqui, ó. Tudo escuro. E continuamos aqui assando os milho. E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo.